say the wrong things. I wish that we were laying in the same sheets, but lately you've been acting like you hate me. Call me. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Como que tá aí na casa de vocês? Como que tá aí na vida de vocês? Porque a minha, graças a Deus, está ótima. Só que, gente, hoje, no caso, né, eu vim gravar aqui um vlog do meu dia. Hoje é sábado. Nem ontem, nem quinta teve aula, mas eu queria gravar um vlog com essa introdução que sempre tem nos meus vlogs. Então, eu queria gravar um vídeo com essa introdução, só que, gente, eu não tô conseguindo gravar mais eu acordando. Aí, tá uma porcaria, né, gente? Porque eu quero gravar certinho eu acordando. E quando eu não consigo... Aí, como eu não consigo gravar eu acordando, eu me estresso, gente. Eu me estresso, eu desisto de gravar. E também, vira e mexe, eu não tô tendo tempo. Mas vamos pular isso e aproveitar que hoje eu vim gravar um vlog do meu sábado. E, gente, eu tô muito animada. Daqui a pouco eu volto. Oi, gente, tudo bem? Voltei aqui com vocês. Aí, gente, eu lavei o cabelo e eu finalizei, que eu não gravei ele finalizando ele, porque ele estava... Eu só estava descarregando, aí eu deixei carregando direto. Aí agora eu vou passar a espuma. Peraí. Gente, ignora minha prima chorando no fundo, eu vou passar a espuma no meu cabelo. Gente, essa espuma, ela é caseira. E eu tinha feito uma primeiro, que ela era com shampoo. E, gente, ela ficou perfeita. Perfeita, você sabe o que é perfeita? Era o que essa espuma ficou. Eu já tomei banho, eu troquei de um pouquinho, minha prima tá aqui em casa, né? Aí, gente, eu fiz a maquiagem que ficou diva, só que não dá pra ver muito bem porque aqui em casa tá escuro. Mas, gente, agora é só trocar a roupa, escovar o dente e passar perfume. E daqui a pouco, tipo, 2 horas, eu vou. E é isso, gente. Daqui a pouco eu volto com vocês. Então, gente, eu tinha chegado em casa, mas eu não tava com vontade de falar. Então é isso. Tchau, e foi o vlog.